nesta quarta-feira a LERJ realizou mais uma audiência pública para debater projetos encaminhados pelo governo à Assembleia para garantir a adesão do Estado do Rio ao novo regime de recuperação fiscal. As comissões de Constituição e Justiça, de Tributação, de Servidores Públicos e Secretários Estaduais analisaram a proposta de teto de gastos que irá limitar despesas do governo para os próximos anos. O secretário Estadual de Planejamento e Gestão, José Luiz Amit, apresentou o cronograma de ações do governo que serviram de base para o projeto de lei complementar que estabelece regras para o teto de gastos das despesas primárias do Estado. Na proposta, fica estabelecido que o orçamento de 2022 terá como limite o valor das despesas primárias do ano de 2018, corrigidas em 17,89%. Para os anos seguintes, esse limite seria o mesmo do orçamento do ano anterior, corrigido pela inflação através do IPCA. Nós fizemos uma análise de todos os anos de 17, 18, 19, 20 e em relação às despesas empenhadas. E verificamos que o nosso melhor ano foi o ano de 2018. Com isso, nós pegamos esse valor, aplicamos o IPCA acumulado e disponibilizamos para todos os poderes para o planejamento da lei orçamentária do ano que vem. A gente precisa do regime e nós temos uma dívida enorme que hoje a gente ainda não consegue pagar. Hoje nós temos, estamos buscando o equilíbrio financeiro e nós precisamos de uma recuperação fiscal. Estabelecer o teto de gastos para as despesas primárias do estado é uma das contrapartidas propostas pelo governo federal para que o estado do Rio possa aderir ao novo regime de recuperação fiscal. Durante a audiência pública de hoje, em um amplo debate, o presidente da Comissão de Tributação da Alerj, deputado Luiz Paulo, defende que o ano de 2021 seja o ano de referência para a base de cálculo do teto financeiro do Estado, contrapondo a sugestão apresentada pela Secretaria de Planejamento e Gestão do Estado, que propõe o uso do ano de 2018 de acordo com o parlamentar até o fim deste ano o estado vai arrecadar valores que devem tornar o orçamento de 2021 melhor do que o de 2018 em relação ao, ao orçamento previsto para 2021 possivelmente nós vamos arrecadar a maior uns 12 bilhões de reais entre impostos e royalties e participações especiais logo vai ser a maior despesas primárias só a royalties e participação especial Vai se arrecadar mais de 4 bilhões de reais. Então, com isso, né, nós poderemos uma folga maior. Servidores que participaram da audiência pública apresentaram reivindicações e sugestões às autoridades. O reitor da Universidade Estadual do Norte Fluminense, o UENF, mostrou preocupação com a área da educação e sugeriu que as universidades fossem excluídas da obrigatoriedade do teto de gastos para não serem afetadas pelo novo regime. Na hora que as universidades estão dentro desse processo do regime de recuperação fiscal, se nos proíbe fazer concurso, se nos proíbe utilizar os recursos para compras de equipamento, utilizar os recursos para atendimento das necessidades e para atender a sociedade. Lembrando que todo investimento, vem fundamentalmente de pesquisa e desenvolvimento de atividades que são feitas dentro das instituições, as três universidades públicas que temos aqui no Estado do Rio de Janeiro. Os secretários de Fazenda e de Planejamento e Gestão do Estado informaram que o setor de educação não será prejudicado com o teto de gastos, já que existe o um mínimo constitucional de 25% que precisa ser cumprido pelo Estado. A, a saúde e a educação em momento algum sofre nenhum tipo de prejuízo. Ela tem os índices constitucionais que nós temos que atender e eles sendo, o orçamento vem sendo disponibilizado sempre e, e as universidades estão inclusas nisso. Então não haverá e não há nenhum tipo de, de prejuízo para as universidades. O fato de você ter um mínimo constitucional e como isso está na Constituição, isso precede a questão do, do que consta do regime. Isso já é entendimento, é entendimento da nossa Procuradoria-Geral do Estado. E do próprio, da própria Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional. Enfim, é de que o fato de você ter que cumprir um mínimo constitucional não pode estar limitado por conta do regime.